Foram aqui transmitidos alguns testemunhos daquilo que os açorianos pensam. Alguns deles do Partido Socialista, votam no Partido Socialista, mas que têm, em relação a esta questão da governação, como noutras, livre-arbítrio de pensar de forma livre, de criticar quando é o caso de criticar e de elogiar quando é o caso de elogiar e quando se justifica esse elogio. Mas na área da saúde, o que nós vemos é um crescente número de pessoas que se encontram em situações de desespero e que falam, inclusivamente, cada vez mais, escrevem e querem ser ouvidos em relação às queixas, em relação às situações dramáticas que vivem, em que vivem. E nós temos o dever de os ouvir. E o Governo Regional tem o dever também de ouvir e de agir de acordo com os meios que tem, estabelecendo outras prioridades. Porque eu não percebo como é que se abrem agências de comunicação quando temos problemas desta índole. E é nesse contexto que se alguém está preocupado com a publicidade e a propaganda e a comunicação, tem que estar preocupados é com resolver as questões dos açorianos. E eu não percebo como é que os governantes são colocados em cargos que não existiam, de índole administrativo, e que são criados de forma propositada, e não há resposta do ponto de vista efetivo às necessidades que as pessoas sentem. Há aqui um conjunto de prioridades que estão mal estabelecidas. Em primeiro lugar, têm que estar os doentes. Em segundo lugar, os doentes. Sempre os doentes. Sempre os açorianos que estão a ter dificuldades. E é essa resposta que nós temos de dar. E o que está a acontecer é que o nosso sistema de saúde está a ser desmantelado e as pessoas estão desesperadas e numa situação absolutamente caótica e de necessidade permanente. E isto não pode continuar. E isto só se resolve, Sr. Secretário, com a sua demissão.